Chave. Vai acabar, vou até ver aqui. É do time da Vitality, a C4 tá plantada. O Spinks já paga. É fita dada ali o Tezes, ó. Já foi o Tezes. 3x2. É GG, é OT. O Staven chega, calma. Spinks e Zayu contra Sushi e Staven. O Spinks tá pela banana. O Zayu tá ali pelo escuro. E Zayu vai ficando no contrapé. Cai o Sushi. Vem Molotov. Tem smoke? Não tem smoke. E acabou! A Vitality é campeã da EM Rio 2023. Pode demais, né? Lelê! Vitality! Lelê! Vitality! Cara, comemora, velho! Comemora! Segundo título dessa line aí, cara da Vitality, e jogando cada vez melhor esse time, né? Merecido? Merecidíssimo, essa final foi domínio da Vitality, pô, a Vitality jogou melhor, é claro que não foi 16-0, mas nos detalhes do jogo faltou bastante pra Heroic, bom jogo pra Vitality aí, a Heroic...